Bom dia, senhorita. Fala aí, meus queridos, como é que vocês estão? Tranquilidade? Sejam bem-vindos. Estamos começando mais um vídeo no canal do Bob. Prazer. A gente vai começar hoje, essa semana, com os vídeos da Polícia Militar do Paraná. Queria muito mandar um abraço para todo mundo que for do Paraná. Vídeo de hoje. Hoje eu vou fazer um vídeo um pouco diferente. A gente vai começar o vídeo de hoje. Eu sempre tento não mostrar as VTS que a gente vai trabalhar durante a semana, eu tento esconder durante os vídeos. Só que hoje eu vou começar o vídeo já dando aquele spoiler, já mostrei. Vou mostrar todas as viaturas que a gente vai trabalhar ao longo da semana. Lembrando, caso você goste do nosso canal, queira patrocinar o canal, você pode estar falando comigo, você pode estar falando com o Tenente Almeida, você pode estar falando com o Virgílio, qualquer pessoa que é criador dos mods que está lá no meu Discord, presenteando o canal, representando a sua cidade. Então me chama no Instagram, chama algum dos meninos, fala, cara, eu quero presentear o Bob, como é que faz para mandar uma viatura pro canal dele, ou me chama lá no meu Instagram, ou de Bob Oficial, tá passando para vocês o Instagram aí, beleza? Então vamos deixar de conversar e vamos lá. Seguinte, ó, tô com a farda do choque, daqui a pouco eu vou estar mostrando para vocês. A gente vai trabalhar com essa Renan Duster, tá? A gente vai trabalhar com a polícia militar padrão, simples, patrulhamento convencional da cidade, ó. O que vocês acharam? Hoje eu quero o seguinte, quero ver muito comentário de vocês. Qual é a viatura predileta? Vou estar mostrando todas para vocês. Quero que vocês comentem qual foi a viatura mais bonita que vocês vão estar achando no vídeo de hoje aqui, beleza? Então vamos lá. Renan Duster, vou patrulhar com essa viatura essa semana, ó, farda feminina, feita pelo Tenente Almeida. Todos os mods hoje, fardamento e viaturas todas feitas pelo Tenente Almeida, tá? Renan Duster, essa aqui é uma Amarok. A gente vai trabalhar com ela também, ó. Polícia Militar do Paraná. Amarok braba. Polícia Militar do Paraná. Esse guerreiro que tá com uniforme não tá padrão. Vou arrumar ele depois. Tá aí, Amarok. Ficou muito top essa Amarok, cara. Tá com vidro aberto ali que eu deixei, beleza. Essa aqui, ó. É a Trailblazer. Ficou insana essa Trailblazer, que esse quebra-mata na frente, que esse guincho aqui, ó. Guincho? Como é que eu posso falar? Que esse cabo de aço aqui é tipo um guincho, né? O que vocês acharam? Quem aí é do Paraná já viu essa Trail na rua? Essa Trail é sinistra, hein, mano? Ó, radinho padrão, adesivo do Paraná. Vamos ver como é que ela tá por dentro. Tudo funcionando, ó. Velocímetro funcionando, GPS. Padrão, radinho, armamento para o pessoal trabalhar aqui, ó. Essa aqui é da Rotan. Rotan, aí sim, ó, placa preta. Que isso, irmão? Essa Trailblazer ficou nervosa, hein? Fardamento da Rotan. Com pretinho no pneu ficou chique, não ficou não, mano? O que vocês acharam dessa Trailblazer da Rotan? Quem é do Paraná, comenta aí, vocês já viram? Eu nunca vi essa Trailblazer, mano. Insana, mano. Bonitona mesmo. Vamos lá. Agora, essa aqui, cara. Eu vou te falar. Vamos lá. Cada um, quero a galera votando qual a VTE que vocês acharam mais bonita, hein? Olha essa viatura aqui. Isso aqui é o quê? É Rotan também? Rotan. Caraca, borracha. Ficou sinistro, hein, mano? Ó, escrito Rotan no vidro. Não sei se minha viatura tá correta da forma como eu instalei. Se ela tá. A textura dela tá correta, certinha. Mas eu acho que é assim. Eu não conheço os mods do Paraná, tal, confesso que eu realmente não sei. Muito bonito ficou essa Trailblazer, cara. Esse placamento preto ficou sinistro. Polícia Militar do Paraná, 5º BPM. Ó, tá com a pranchetinha aí, o radinho, GPS. Armamento pro pessoal trabalhar. Essa aqui é qual? 5º BPM. Isso aqui é o quê? Choque. Ah, esse aqui é o fardamento que eu tô, o pessoal do choque. Polícia Militar do Paraná. Esse aqui é o uniforme padrão. Vamos ver a VTR agora. Cara, ficou muito top, cara, essa VTR. Ela é praticamente igual a do Rony, né? Não tem muita diferença. Ó, tá padrão por dentro também, ó. GPS, os radinhos. Híjole. Calma, guerreiro. Fica tranquilo. Olha isso, mano. Atrás o adesivão do choque. Fala que os patrulhamentos essa semana não vai pegar fogo, irmão. Vagabundo hoje vai tudo preso, porta-mala já sabe, né, mano? IML. O carro do IML quem fez foi o Vigília. Eu vou mostrar ele daqui a pouco pra vocês também. O rabecão que a gente vai estar usando pra colocar os presuntos dentro. Ficou insano, hein, cara? Na moral, muito bonito.
Muito bonita mesmo, cara. Tá maluco. Agora essa aqui é a do Rony, ó. Pessoal do BOP. A farda não tá do Rony, que eu esqueci de colocar, mas o fardamento praticamente é igualzinho do Choque. Acho que o que muda é só que atrás tem escrito Rony. Ou tem escrito BOP. Eu vou olhar lá no fardamento. O fardamento já tá pronto. Mas, ó, praticamente não tem tanta diferença não, né? Praticamente é igual a VTR, a do Choque com a do Rony, que é a do BOP, praticamente muda só o nome mesmo, ó. Numeração diferente. O que vocês acharam? Comenta pra gente aí. Agora, coloca nos comentários quem for do Paraná, por favor, quem não é do Paraná, quem for de outra cidade, peço muito que vocês apoiem os vídeos no canal, comentem, deixa o like, fala de qual cidade que você está assistindo, pra gente poder estar vendo as pessoas, de qual cidade vocês são, pra gente trazer viaturas diferentes pra vocês, beleza? Meu intuito aqui, galera, é brincar, se divertir, mostrar que fazer treta não dá certo, fazer coisa errada não vale a pena na vida. Então, meu intuito aqui é brincar, tá? Conciliar o jogo com as coisas que a gente tem que fazer na vida, na nossa vida diária, mano. É ser uma pessoa gente boa, ajudar quem tem que ser ajudado, tá? E é isso, mano, ser uma pessoa honesta. Brincar, dar valor nos criadores de mod, não fazer treta com o mod das pessoas. E é isso. Polícia Militar do Paraná, o que eu vou fazer agora, ó? Deixa eu pegar aqui o rabecão, vou mostrar pra vocês o carro do IML, que a gente vai trabalhar essa semana também, ó. Se liga. Esse aqui, ó, é a caminhonete que a gente vai trabalhar essa semana. É uma Hilux, né, mano? Não sei se é Hilux, que caminhonete que é essa, eu não sei realmente. Ó, esse aqui foi o Virgílio que fez, IML, Instituto Médico Legal, esse aqui é o Rabecão. Vai estar colocando os presuntos durante a semana. O cara que tretar com a nossa equipe, bater de frente, trocar bala, mano, já é ele, ó, vai ali dentro. Ou o cara vai ali dentro ali, na bandeja de plástico, ou ele vai vir no porta-mala de alguma dessas viaturas aqui, ele que escolhe. E é o seguinte, eu não tenho o helicóptero da polícia do Paraná, tá? Eu não tenho o helicóptero. Então o que eu vou fazer? Eu vou trabalhar com esse helicóptero, que é feito, que o Virgílio fez a texturização pra mim, ó, que é o helicóptero do SAMU, onde a gente vai estar usando aí pra fazer resgate, pra estar ajudando aqui no apoio. Então eu vou usar o helicóptero do SAMU durante a semana, beleza? O que vocês acharam? Comenta aí, qual que vocês gostaram mais? Do Choque? Essa aqui é a do Rony. Quero ver geral comentando aí agora. Vamos lá, aproveita e comenta já, já que eu tô mostrando, ó. Qual vocês gostaram mais? Viatura do Rony? Viatura do Choque? Trai o Blazer do Choque, ficou insana. Eu já tenho minha predileta. Eu vou falar só no próximo vídeo. Mas tá aí, ó, viatura do Choque. Essa aqui é da Rotan. Qual que vocês gostaram? Comenta aí. Viatura da Rotan amarelinha. Tem a Rotan meio que, sei lá, cinza aqui, né? Ficou insana ela, cara. Tem essa Rotan amarelinha. Tem essa Amarok da polícia convencional. E tem a Renan Duster, que a gente vai fazer um patrulhamento com essa colega nossa aqui, que ela é a mais gente boa de todos, mano. E vou falar pra você, ela não gosta... Calma, guerreira. Ela não gosta de bandido, não, filho. Ela é poucas ideias com ela. Mete o Ray-Ban na cara e já era. Mas é isso, meus queridos. Vou finalizar o vídeo por aqui. Foi um vídeo hoje rápido, só pra mostrar pra vocês mesmo aí, ó, as viaturas que eu vou trazer essa semana pra vocês da Polícia Militar do Paraná. Quem é do Paraná, comenta. Quem não é, comenta mais ainda. Deixa like aí, mostra pra galera do Paraná que a gente é brabo aqui no canal do Bob. E lembrando... Muito obrigado a todos vocês que estão me assistindo aqui no YouTube. A partir do dia 1º de novembro do mês que vem, eu vou estar fazendo lives todos os dias das 6h30 às 11 horas da noite, na Bigo Live. O link está aqui embaixo, quem quiser se inscrever lá, entrar, baixar o aplicativo. Você entra no meu link de novo, vai aparecer meu nome, você se inscreve lá na Bigo, que vai ter live todos os dias. Eu não vou fazer live sempre de GTA, vou estar jogando outros jogos, eu vou ter esse... Vou ter esse privilégio de poder estar brincando com outros games lá. Então quem quiser colar nas minhas lives todos os dias, às 18h30, às 11 da noite lá na Bigo. O link está aqui embaixo, primeiro link. Fechou? Valeu, muito obrigado. E às 18 horas hoje tem outro vídeo para vocês, beleza? Tamo junto, valeu!